Tá ligado que eu lembrei minha infância, né? Tá Aquela ligado, né? melodia mais ou menos na cabeça aqui não tem como Irmão, tocar. quando começou. Ele é o Senhor. Ó, eu já lembrei do Rodolfinho começando a tocar, irmão. Fala, rapaziada. Ó, tô relax aqui hoje, tô de bermudinha, em paz. Afinal de contas, isso aqui é uma resenha, como se a gente estivesse em casa. A gente É tá em isso casa, aí, né? pô. É isso aí, pô. Galera, estamos com uma brincadeira aqui. Fala pra galera aí a brincadeira Ó, aí, ó. Podigô, vocês pediram Pediram muito, cara. e Essa, ela, cara, foi nos comentários. Era cara, muita gente. incrível, Bota, incrível. Podigô. Gente, enfim, ela chegou. Só uma coisa que a gente nunca fala no início: já bota seu fone aí. É isso, boa, boa, tirou onda. Bota seu fone para você poder ouvir os timbres que a gente criou nessa brincadeira aqui, né? Isso aí. Mas bota seu fone, porque senão o cara, ah, lembrei de botar o fone no meio do vídeo. Ficou agudo, ficou. Pô, celular não, não ouça em celular. A não ser. Que Não só tem o tem celular. celular. Fora disso, bota um fone, bota um monitorzinho, mas não assista no celular. Isso E aí, aí. bicho? Temos surpresas? No final, Deu tudo certo. a gente fala nossas considerações. Mas, cara, bem interessante a proposta, tá? Em opção de roteamento, cara, por ela ter vários foods, dá para você fazer várias coisas. Por exemplo, dá para eu pegar o reverb e botar o decay configurado para um desses botões para ele ficar um pad, entendeu? Para ele virar aquele reverb Ah, infinito. legal. Cara, dá para fazer muita coisa Tem muitas legal, possibilidades, muita né? possibilidade. E, cara, não tem como não comparar com a HX. No final do vídeo a gente compara uma com Sim, outra, fala? a gente Final fala. do vídeo, né? E Vou mas mostrar esse e aí? time pra galera aí, que sei que a galera tá curiosa. Hoje vai ser rápido. Prometo que vai ser Vai, rápido. vai, vai. Hoje não vai passar de 20 minutos. Não vai. Ah, tempo sim. Vamos Ah, começar pelo screenzão, então? tá bonito. Mas Não. antes disso, no cabo, eles acharam que ia ser tão rápido. Não é, não é. Escreve nesse canal. Fala, é sempre eu que falo. Fala você aí agora. Galera, não deixe. Ó, primeiro, já chega de voadora no like. Um vídeo desse, pô, uma resenha dessa, a gente recebe mensagem. Chega de cadeirada no like. Eu sei quanto tá vendo esse vídeo aí. Não sei quanto tá vendo esse vídeo aí, mas teve uma treta hoje aí do Datena com o Rapaz, Datena Marçal lá. com Marçal. Chega de Então, meu amigo, cadeirada já nesse vídeo. chega de cadeirada no like, tá ligado? Chega de cadeirada Bom no demais. like, porque, cara, uma resenha dessa, pô. Um bate-papo desse, aonde que o cara encontra? Só aqui, parceiro. Ô, irmão. Bate-papo, honestidade, sinceridade. A gente não tá aqui pra mentir. Isso Tanto que aí. no final a gente faz as nossas considerações, o que a gente acha. Claro que gosto é muito pessoal, mas já que a gente tá aqui, é legal dar o papo e Claro, falar, né? Que é bem legal. E se o cara não é aluno? claro. Cara, não acredito que tu ainda não é aluno do Guitarflix. Olha aí, O ó. QR Code tá aqui, meu parceiro. O mundo da Fala pra guitarra. eles. Leandro. Me elogia pros caras aí, bicho. Cara, lá tem aula de blues, rock, fusion, do zero para quem não sabe nada, do avançadíssimo. Meu amigo, não dá bobeira. Mais de quantas aulas, Leandro? Mais de 1.000 aulas. Irmão. Suporte direto comigo. Pega na tua mão. Quem é aluno sabe. Se tiver alguém aqui que é aluno do Guitarflix, Comenta aí. comenta Comenta aí, aí, porque o pô. negócio Comenta é aí. muito conteúdo, gente. É muito. Só que organizado. Não é Isso bagunça, aí. não. Ah, vou. Não, é passo a passo. Assim que você entra no curso, eu faço a mentoria com você. Cara, é outro nível. É outro nível. Vale muito a Timbre pena. certo, tocada boa, ninguém te perde. Esquece, esquece, esquece. Coisa linda. Cara, é isso. Vamos começar no clean. Aquele de sempre. E mais uma vez falando, né, que a gente sempre faz, a gente tá montando os timbres de acordo com aquilo que a gente tem feito em todas as pedaleiras, né? Isso.
Todas as pedaleiras estão montando aquele clean ambiência dual delay. Então tá fazendo a mesma proposta para todo mundo, para não ter coisas diferentes, né? E às vezes a gente deixa um ampli ali bem levinho para você. Por exemplo, tem ampli aqui para Matchless, Vox, vai ter ele com ambiência e tal, mas vai ter ele meio que só ele. Por quê? Ele já tá legal. Aí você adiciona o que você quiser. Pô, Leandro, queria botar um rotary, queria botar um, sei lá, um oitavador, não importa. Botar mais ganho, cara, É, fica à é o vontade. ponto de partida para você fazer os seus testes, tá ligado? Porque aqui não são só presets, preset pelo preset. Não é isso. Pô, tem aula em que a gente troca várias ideias, ensina vários conceitos, tem aquele bate-papo, fora essa resenha que a gente fala tudo. Às vezes o cara me manda no WhatsApp e fala assim: pô, tem um vídeo de demonstração. Falei, amigo, tem uma resenha de 40 minutos, meu É brother. só Que a assistir, meu gente parceiro. fala tudo, a gente fala tudo. Fora o ouro que a gente entrega aqui, né, Sem não? dúvida. Cara, É muita então, coisa legal. muito conteúdo maneiro. E é isso. Então vamos nessa. Começando com o nosso clean, Clinzola. tá? Aquele clinzão que você já sabe, né? Só a mandada aqui, ó. Eu sempre começo o clean tocando com essas músicas Pô, mesmo, né? Sempre tava. a Pô, mesma coisa, para já tava não. na vibe, É. mano. Lindo, né, gente? Aquele timbre clinzão que dá, né? Quer fazer um pica-pau? Quer tocar uma coisa mais só? Eu vou tirar o tono aqui pra gente fazer. É pra Versátil. tudo que você tiver a fim de tocar, esse clima funcionar. Ah, Leandro, eu quero um pouco mais de ganho ali, quase saturando. Drive, aquelas coisas. O som tá pronto para você usar do jeito que a gente tá tocando aqui. Ou se quiser mexer um pouco, né? Sempre, Ah, o sempre. cara, eu toco aqui, o arrocha lá. Cara, tira um pouquinho então do ganho, aumenta um pouquinho o volume pra É. ficar aquele clinzão, clinzão. Cara, não tem erro, né? Aquele cleanzão que não tem Tem muito erro. segredo, né? É o amp reverb. Amp, reverb e compressor, né? Claro. Clean sem compressor Compressor. não é clean. Compressor. Bom, vamos só fazer um teste, ó. Sem o compressor. Com o compressor. Cara, o compressor, ele segura aquela. Parece que tem um teto, né? Não deixa. Isso pra mim é essencial, porque tu pode tocar forte e ela não esparrama, só não fica uma esparramada. Ó. Sem compressor. Com compressor. Fica mais duro, sentindo aqui do. Vai. Perde corpo, né? E dá É aquela outra coisa, colada. nossa, é outra coisa. E para quem toca, então, sente muito essa brincadeira. Então, você gosta de falar muito que o compressor deixa mais Ah, macio o para mim som, é né? compressor. Cara, compressor pra mim é tudo, né? Clean e aqueles crunches, overdrive Tem ali, que ter, tudo né? comprimido. Não dá para tocar sem compressor, né? Eu começo a timbrar essas coisas com o amp. Levantei o amp, gostei, comprimi. Aí depois eu penso no reverb, eu penso em qualquer tipo de coisa. Legal. Mas o Aí, compressor, olha a pra dica. mim, compressor. Primeira pérola do Eu só não vídeo. uso compressor no, nos drives, né? Sim. Só. Relativo, porque eu tenho timbre quando eu quero tocar Fusion. Às vezes eu tô com um drive um pouquinho mais pesadinho, eu dou uma comprimida pra colar, porque é tipo de frase é diferente, né? Então precisa colar um pouco mais. Aí eu uso compressor nos drives também. Meu amigo, já viu um minuto disso daí? Já clipa isso pra tu nunca mais esquecer, meu brother. Nunca mais esquecer. Às Às vezes a vezes galera pergunta a música, né? Aquela sonoridade mais fusion, que o cara toca levinho e a nota fica. Às vezes é porque tá bem comprimido. Mesmo com drive, eu comprimo para ter aquele som. Né? O drive não é tão pesado, mas também não é tão leve. sim. Porque o fusion, né? A mistura do rock com jazz ali e tal. Aí eu comprimo para ter aquele som um pouco mais colado.
Aí, às As vezes, frases, a né? frase não sai do cara legal. O cara sabe fazer, sabe tocar, porque tá faltando detalhe. Aquela colada. Irmão, já senta a cadeirada no like. Só falo isso. Vambora. O próximo. Vamos? Coros. Nosso corozão? Corozão, pô. Aquela chorada, gente. Aquele coro de sempre, que a gente sempre usa. Sim. Não tem muito segredo, é o mesmo timbre do anterior, mais molhado, um pouco mais de reverb, Isso. né? E aquele coros. E aqui a gente abre o parênteses. Pô, Leandro, eu quero testar um phaser. Pô, pega esse preset, duplica e testa aí. Testa aí. Vai, bota os efeitos que você curte, bota. Ah, o trêmulo, eu quero o trêmulo. Mano, Pega o testa aí, mesmo efeito e vai adicionando coisas vai que você adicionando. vai achando legal. O legal desses timbres aqui é isso, né? Porque o som tá muito pronto. Sim. É só o cara adicionar o que tiver afim, né? O mais difícil, na minha opinião, é isso, né? É você conseguir tirar o som do amp. Em Um caso bom dessas som de pedaleiras, é amp. tirar um bom som do amp. Porque depois que. Cara, porque às vezes o cara, quando quer fazer um timbre, ele começa errado. Às vezes ele pega o amp e já vai logo. Ele pega a pedaleira, ah, vou botar um chorus. Não, zera, que bicho, zera tudo, zera tudo. Amp, caixa, isso aí tem que funcionar. Se isso não funcionar, meu querido, pode botar o que tu quiser depois, tu só vai piorando. Então, a importância disso aqui, e é isso que a gente tá te entregando. Amp, caixa, já funcionando super bem. Buclin ficou maravilhoso, botamos agora um chorus, mesmo amp, mesmo som. Tu pode agora adicionar um rotary, um trêmulo, não sei, o que Sim, tu tiver à vontade, né? boa, Então, boa. nosso corozinho mais uma vez aí. Corozinho maroto. Aquele som mais colorido, né? Hoje em dia tem muita coisa que tá voltando coros, Tá. o Univibe, muita gente tocando e tal. Interessante, cara, interessante. O próximo, aquele bluesão maroto. Aquele crunchzinho, bluzeirão, Luzerão. aquele reverbzinho contido. Tá bem, ó. Reverbzinho de mola. De mola. E. B.B. King. Aquele Cara. som, que, esse tipo de som depende muito da tua mão, né? É. Sim. O tipo de som, se você tem que forçar a mão, o blues, né, cara? Força. Se você tocar levinho, ó. Ele sai levinho. Mas é legal porque isso te dá versatilidade. No timbre, tá ligado? Então, se você quer tocar mais suave pra fazer aquela vibe de John Mayer, vai rolar. Vai rolar. Se quiser largar mais a mão, vai responder, cara. Que aqui, ó. Deixa eu fazer um ad. Meu amigo, se você ainda não viu o último vídeo que a gente postou aqui, é justamente que é falando sobre tocar palheta e dedo, pô, esquece. É legal porque é exatamente isso, gente, ó. É o mesmo timbre onde a gente. E é o mesmo som que você faz. Bizarro.
É o mesmo timbre, tocando com os dedos, vira uma outra coisa. Botou palheta, vira um outro som. Tem um vídeo aqui só falando sobre isso. Depois de terminar isso aqui, volta, maratona nesse canal, porque esse canal tem muita coisa boa pra você. Muita coisa. Aí. Se inscreve, meu pai. Se inscreve. Maravilha, Nossa, hein, bicho? sonzeira, mano. Sonzeira. Brabo, hein? Brabo. O próximo é o nosso AC. Um crunch. E esse aí, ele tá bem sem nada, né? É, ele tá. Tem como colocar. Já tem um delayzinho, por exemplo, É bem aqui contido. engatilhado. Agora. Agora ele tá aí. Mas, tipo, tá desligado. Se o cara quiser ligar, ele tá ali. Sacou? Sem. É Um aquele tipo de amp delayzinho. que a gente acabou de falar com vocês. O som tá pronto. Já tá. E aquelas frases lentas, maravilhoso. É aquele som, né, gente, que sai do clean e começa a arranhar. É o Começa a dar. timbre que você vai usar para muita coisa, para os Então. double stop. Esse é meu som clean, mano. Oi? Esse é meu Esse é o som teu som clean. clean, né? Tipo assim, o meu clean ele já tem essa Tá sujeira. arranhada. É, não tem como. Não tem como. Porque na mão. Pô, tira um pouquinho a força da mão aí, Ah, tocando tá. aí, ó. Limpou, mano. Limpou. É bizarro como fica versátil para você tocar, pô. Entendeu? Isso é do caramba, né? É aquele timbre que você bota um dual delay e fica maravilhoso. Daqui a pouco ele aparece com Vai, ambiências aqui. e tá Mas lindo. aqui ele tá colocando ele sem nada, só com Isso. reverbzinho. Pra quê? Pra você usar o que você tiver interesse. Quero colocar mais um negócio, quero adicionar. Você pode adicionar. Vamos lá. Uma das desvantagens da Podgo, comparando com a HX, a gente tem menos um bloco Eita, para usar. Então, tem por história exemplo, boa. a gente está meio no limite ali. O bloco do equalizador, eu não consegui abrir outra coisa a não ser um equalizador. Se ele me permitisse usar outra coisa, pô, a gente teria mais opção para Sim. timbre, sacou? Mas, cara, por exemplo, tem um gate aqui, né? Tem um gatezinho. Vou tirar essa. Pô, tu consegue tirar esse gate, por exemplo, e testar outro efeito, Sim. sacou? Aí é contigo. Entendeu? Aí é a hora de você chegar e falar: bom, preciso de mais ganho. O que que eu vou fazer? Pô, vou aumentar mais no amp, vou botar um drivezinho, tal. Pô, gostei desse som. Ele vai aparecer um pouco mais para frente, um pouco mais pesado, né? É, numa Mas situação dessa, eu prefiro fazer isso que a gente está fazendo. Ter o mesmo efeito, mais pesado num outro, um outro preset, né? também. Porque eu acho que fica mais. Ainda mais ela que tem bastante possibilidade de. Sim, Né? para usar. É aqui, do jeito que tá aqui, ela tá como se fosse um modo manual, Ah, né? tá, ela E aí tá eu no posso modo fazer estanque, né? vários. E aí dá para eu colocar no outro modo presets também. Cara, É. hoje em dia, eu sempre fui a favor de usar mais o modo stomp, o modo manual. Mas hoje em dia, Eu uso muito preset. eu No tô Camper, por usando exemplo, é tudo mais, cara. preset. Tudo presetado. E Então. o Camper tem aquele negócio de você muda de um para o outro e não. Não corta o É. som, né? Então me permite muito. Cara. Ou Senas, né? Que é muito hoje em dia, né? Tipo, a Sim, Quad, tudo com sim, Senas e sim. tal. Então eu acho que está se popularizando, principalmente porque você pode salvar por músicas. Então, às vezes, salva uma música com BPM, com um Ah, eu gosto disso efeito. aí. Eu gosto de dar uma pisada, já vem todo Já mundo. vem tudo, Todo né? mundo. É maneiro, maneiro. Mudo pra música tal. Quando eu mudo, ele já vai Já vir foi. tudo programado, que aí eu só penso em tocar. Não fico pensando em. Cara, isso Pra salva muito. mim, isso é essencial. Então pega a dica aí. Bonito, hein? Obrigado.
O próximo, o nosso Matchless. É a mesma ideia, né? O amp, mesma o ideia. Cara poder... Só que esse amp aqui... Um pouco mais saturado. Ele te dá mais opção de deixar mais saturado. Eu gosto dele pra esse cara aqui pra, tipo... Tem... Gosto pra, é, pra, é pra sonoridade. Tem mais opção, ó. Dá pra botar mais ganho. Como é que é? Botei mais um pouquinho de ganho, ó. Pode crer, ó. Às vezes tu quer fazer aquela sonoridade com as cordas soltas, né? No refrão, né? E não quer usar tanta ambiência, mais o som... Maravilhoso. Ah, se tem o... Se não quiser usar o da ponte, né? Aí já fica aquela sonoridade mais... Mais doce. Cara, é do caramba esse negócio que você toca forte, ele... Toca levinho. Cara, isso é essencial, cara. Então é nosso Matchless. Isso. Aí continuando no drive, daqui a pouco a gente vem para as ambiências, tá? É, a gente vai pro nosso Marshall pé na porta. Aquele time que você monta os acordes e ouve as notas, né? É um timbre, gente, que, pô, dá pra tu usar pra muita coisa, né? Muita coisa. Uma sonoridade mais... Jogou pro cabelo do braço... Muito bom. Cara. Animal. Rasgadaço, maravilhoso. Ao mesmo tempo ele vira blues, ele vira uma base de hard rock. Dá pra fazer um... Refrão cheio. Criar uma... Fazer umas frases sem muito ganho, né? Pra tu pegar... Que aí, ó, a gente tem um... Delay engatilhadinho. Botou um delayzinho. Pô, esquece, pô. Esse timbre, tá tocando uma música, tem aquele buraco na voz lá do cantor? Sabe, aquele espaço? É a hora de fazer aquela frasinha. Então, ó, se liga. Vai, faz a base e eu vou colocar aqui, ó, vai. Vai fazer o quê? Ah, faz tá. A base que eu vou botar o delay. Pô. Vai adicionando e tirando o efeito na hora que você quer. Tá doido, pô. Tá doido. Se isso aí não tá bonito, pelo amor de Deus. O Leandro falou da última vez, guitarra A2. Tá.
O próximo vai ser o nosso solo, que é pra fazer aquele solo esperto. É engraçado que ao mesmo tempo que tá bastante ganho que a gente fez pra solar, mesmo pra base ele funciona, né? Tirei o delay. Animal, né? Pô, legal, mano. Gostou? Eu? Esse delay estéreo aí fica bom, né? Fica bonito. Fica bonito, cara. Do All Delay, hein? AC30 do All Delay. Agora com aquela ambiênciazinha esperta. Só aquela sobrinha. Tem mais feedback aí? Tá mais feedback aí pra gente? Pô. Feedbackzinho, eu gosto de ouvir ele mais tempo na minha orelha. Feedback é aquela duração, a repetição mais. Aí. Mas que é, esse é o Vox, né? O Vox. O Vox. É o timbre que a gente usou nele seco, só que agora a gente só botou um dual delay, cara, e é maravilhoso. É, tem um pouco mais de maldade, claro, que a gente precisou colocar ali, mas entra naquilo que o Leandro falou, resolveu o amp. Tudo que acrescentar vai ficar bonito, né? Fica muito bonito. Às vezes a gente suja um pouquinho mais o amp pra poder ter um pouco mais de ganho. Cara, e pra gente que toca na igreja, que acompanha a artista, que toca... Cara, a ambiência, ela faz uma diferença, cara. Porque quando você faz umas... Tá tocando uma base, você faz isso aqui, ó. Claro que você tá tocando os acordes mais cheios. Imagina que a banda tá tocando as coisas mais cheias e você, sim, tá só aqui, ó. Cara, é outro nível de tocada, bicho. Porque tu vem fazendo as coisas bonitas, mas com o timbre certo ali naquele momento, cara, é maravilhoso, né? Muito top, muito top. E aí, temos agora nossa ambiência. Isso é aquela que o pastor fica feliz com a música? Aquele que o pastor fica feliz. Pastor, assim eu tô no céu. Com esse reverbzão, cara, a base fica desse tamanho, né? O acorde fica desse tamanho, né? E assim... Cara, vamos fazer um teste? Diz.
Eu vou mudar um amp, botar um amp aleatório pra gente comprovar aqui a questão que tu falou do amp resolvido. Com certeza. Ó, tá bonito porque o som tá bom, concorda? Vou botar um amp aleatório aqui, hein? Aleatório, mas dentro Contexto. do contexto, é. Vou pegar esse cara aqui, ó, que não tem noção de quem é. Vai, toca aí. Só trocou o amp. Só toquei o amp. Como é que já muda tudo, ó? Vou botar outro, ó. Botar outro, deixa eu ver. Esse aqui não, porque vai ficar muito pesado. Esse Cada aqui. amp tem uma característica para determinado assunto, né? Aí, o que eu falo para ele? Imagina você começa a testar sei quantos amps aí para tentar achar um amp bom. Aí chega a gente aqui e fala aqui, ó, usa esse aqui. Toma, toma. Cara, se eu te falar, ó, isso daqui é um Marshall, tá? Um JTM, que é um amp clássico. Mas sem estar resolvido. Tem que até, então tem que ficar fuçando, ficar tira daqui, põe ali, Aí pá. agora, ó, vamos voltar, vamos voltar. Olha só. Já tá Tá pronto. pronto. Isso aqui que a gente faz, gente, é facilitar a sua vida. Você vai ganhar tempo. Tudo que a gente mais, a coisa mais preciosa que a gente tem hoje é o É o tempo. tempo. A gente briga para ter mais tempo, não é verdade? Você quer ter um feriado para ter mais tempo, você quer o um final de semana para ter mais tempo. Isso aqui, ó, ao invés de você ficar perdendo tempo escolhendo sei quantos negócios lá, não, cara. Tá tudo aí, já tá pronto. Só pegar e usar. Tem um ponto de partida. Claro, não exclui você querer fazer os seus testes. Problema nenhum. Mas já andou 70% do caminho, pô. Isso facilita, tá? Cara, facilita tudo. Isso facilita. Isso me ajudou. Vou falar por mim, tá? Às vezes eu ficava muito assim, pô, mas por que que eu vou pegar um preset, sendo que, pô, eu tenho que timbrar, eu tenho que fazer. Cara, mas às vezes eu não sabia O que, um qual o lance? detalhe. Entendeu? E aí, pô, trocando uma ideia contigo, pô, pegando um preset, pô, do Michael Bridge, aí eu pude entender, falei, caraca, olha como é que ele regula esse delay, mano. Quanto testemunho aí que eu tô fazendo uma base aqui. Então. Quanto testemunho, eu já tô fazendo um clima. Mas é bem isso, tá ligado? Tipo assim, cara, pô, olha que detalhe. Pô, vai ser não, mano. Vai ser não, velho. Bom demais. Tocar na igreja, o cara é expulso. O quê? O quê? Cara, é muito nessa vibe. Pô, eu entendi o porquê e aí eu consegui replicar. Pode crer. Tá ligado? Mano, todo mundo passa por isso. Não se diminua por causa disso, né não? É isso aí, cara. Tem jeito. E essa coisa agora da gente estar tá fazendo esse processo. Inclusive, se você chegou aqui, Leandro, pô, muito legal aí ver eu e o Rodolfo aqui montando esses presets. Aqui no canal tem vários, tá, cara? Tem várias paradas muito legais. A gente fez, cara, essa padaria aqui é oitava ou É, nona? acho que é a nona. É a nona já, né? Acho que é a nona, porque teve Tanque Gico, Vive, Valeton, Ampero, GT1, G11, Matrix Box, HX. Essa é a nona. Caraca, nona. Ainda tem muita coisa pra gente Mano, fazer ainda. tem. Ó, já vou avisando para vocês pararem de pedir, tá? Vai rolar Ampere 1. A próxima? Vai rolar Ampere 1. Então a E próxima é vai Ampere. rolar a Zoom G1 For. Eu comprei. Vai chegar. Então nem precisa pedir mais que vai rolar, né Tá não? tudo lá, né? Pois Ah, é. Leandro, Kemper, quadro de Cortex, não sei quem. Vai rolar também. A gente começou por essas mais baratinhas, porque são mais populares, né? Baratinha entre aspas, né? Não, São essa as. aqui É, é mais caro, carinha, mano. né? Essa Mas, aqui. gente, teve umas aqui, tipo, com Wave, Tempo G. A gente É, começou pô. por essas mais populares, na verdade. Embora hoje o Kemper também já tem, tanta gente tem, né? Popular. Mas a gente optou por essas que foram as mais pedidas, né? Então a gente está sempre vendo pelas mais pedidas ali. Mas vai rolar, né? O Kemper, a gente já conseguiu montar todo o preset, que é o preset que eu uso no show.
A gente vai usar, a gente disponibilizar esse preset também para vocês poderem adquirir. Tá absurdo assim, você não faz ideia. Fala galera, beleza? Ó, parei aqui só para agradecer nosso amigo aí, Bruno, pela moral aí, pela confiança de ter emprestado a Podgo pra gente, né? A gente tá muito feliz, muito honrado, pela ideia muito bacana. Fizemos os timbres aqui bem legais, espero que você curta aí também, os timbres de presente para você. Obrigado, irmão. Mas, cara, e aí? Curtiu? Peraí, tem mais dois presets, Ah, tem calma. mais dois? Tinha que Tem ter mais acabado dois, já, tem cara. mais dois, calma. Tem ambiência com Octave para o cara fazer. Ah, tem a ambiência. Ó. Aí o cara voltou para a base, tá aí. Resolvido, né? Você que quer o chip esperto na igreja já tá ligado, Já né? tá aqui, meu brother. E aí, o próximo vai pro nosso dual delay, né, não? Esse aí não pode faltar, Pô, né? não pode, meu brother. Que o dual delay, às vezes a galera acha que só pode tocar ele bem picadinho ali, bem. Não, você pode às vezes soltar a mão que funciona bem também pra caramba. Da base fica grandão, fica maravilhoso. Sim. E aí, bicho, o que que você achou dela, dessa criança aí? Rapaz, me surpreendeu, tá? Me surpreendeu. Eu te confesso, eu gostei mais da HX. Não. Então, por isso que me surpreendeu. Porque eu também gostei mais de HX, tá? É, até então, eu tava achando que, claro, eu entendo que existem diferenças de Claro. DSP, periripondo. Calma, antes de tu começar a retear, antes de tu começar a tacar a cadeira em mim, calma, calma, eu entendo isso. Mas, cara, eu achei que de repente a limitação viria em blocos que eu poderia usar, entendeu? E eu achei, a gente achou até um pouco diferente, né? Um pouco Os amplificadores, diferente. então, achei muito diferente de um para o outro. Cara, eu Eu tive achei que era essa só chegar e falar, cara, sensação. vamos pegar de um lance para o outro que vai funcionar. Não funcionou, não. Não funcionou. É isso. Ah, A gente faz refez Ctrl todo. C e Ctrl V. Não, não. Mas não Não mesmo. funcionou. A gente refez tudo. A gente refez tudo. Ah, só pegar HX e trazer para cá. Cara, não, mas não mesmo. Não funcionou. Pra Não gente, mesmo. não funcionou. Era outro totalmente diferente de Os uma coisa para outra. IRs, cara. Que a gente usou lá, não funcionou Não aqui. rolou. É doideira. Já tem algumas resenhas que eu já falei isso, da diferença que eu senti de IR, o mesmo IR em pedaleiras diferentes, soam completamente diferente. Totalmente Não sei diferente. por quê. Teoricamente não era para ser. Tá ligado? Mas é bem diferente, né? Na Cara. verdade, é outro sistema, né? Outro tudo, né? Sim. Ah, pontos positivos, tá? As opções de roteamento que essa pedaleira tem, cara, é absurdo, Bizarro. é bizarro. É, te dá muita possibilidade para você fazer, cara. Isso eu achei um ponto muito positivo, entendeu? Tanto a HX quanto a Podgo, os drives não me pegaram. É, né? Não me pegaram. Não me pegaram. É. A gente conseguiu som de drives muito bons, tá? Vocês estão ouvindo aí, pô. Ficaram Ficaram legais pra muito caramba. legais, tá Mas se ligado? você comparar com outras, né, que a gente chega e levanta, o nosso já vem Já vem bonito. mais pronto, sabe? É, o Matchless dessa daqui eu achei muito bom, mano. Funciona Muito bom. muito. Achei muito bom. O Vox também achei muito legal. É claro, quando a gente fala assim, né? É meio louco isso que a gente ia falar. São os vox de pedaleira, né? Que eu gosto, É, tá? são os vox de pedaleira, porque quando você
Você vai ouvir um Vox Real. A gente tem esse Vox aqui, ó. Já fazer em breve. Esse cara aqui É diferente. é o amplificador, né, bicho? Tocar no amp também é diferente de É. tocar aqui. Tu pega esse cara aqui e liga ele, tu acha os outros Vox de qualquer pedaleiro de brinquedo. É, então, eu gosto da mentira. Eu Não. falei contigo. É porque, na Ombo, verdade, eu cara. falei É, não, contigo. tô ligado. É porque chega uma hora que você quer tocar e se sentir feliz, né? Pô, dependendo do Ah, ele Vox que não eu tem pego. aquilo ali do Vox, ele não tem, pô, mas tu toca, tá bonzão, tá bom, tá feliz de tocar e tal. Cara, eu tenho isso. Tem, por exemplo, o Vox do Kemp, às vezes nem é tão parecido quanto aquele ali. Ah, mas tem várias capturas. Gente, eu sei, pô. Eu sei. Calma, calma, calma. Mas às vezes tem uma captura que tu já se amarra, que tu gostou tal, que às vezes não é tão parecido quanto o amp ou o pedal ali, tá ligado? E, velho, tá tudo bem se tu gostou, mano. Vai ser feliz, né? Essa mentira. Pô, por que que tem muita gente que até hoje se amarra no pó de feijãozinho? Mano, tem uma mentira ali que a galera ama. Acabou. Ama, pô. Ama, pô. Entendeu? É, Então bicho. faz Eu parte, mano. costumo dizer que é ser feliz, né? Vai ligar tua pedaleira lá, vai tocar. Tá tocando, tá feliz, tá bom de tocar? Vai embora. Nossa, mas tem um purista que falou que não parece tanto com Vox esse cara. Cara, tá escrito Vox aqui, você ligou. E tá tudo bem? Vai nele. Soou bem Né? na Tá tudo tua certo, tá igreja, na feliz, tua tá mix? bonito. Até porque, Esquece. né, cara? Quando você gravar ou alguém estiver ouvindo, ninguém vai te perguntar se era um Vox. O som Não. tava feio ou bonito, né? Caramba, que Vocês. timbre bonito. Acabou, ninguém vai perguntar. Caramba, que Vox maravilhoso. Não, o cara tava assim, nossa, adorei aquele Vox Você do ano usou. tal, tal, tal. Mano, O cara ninguém, vai falar velho. assim, cara, Ninguém. timbre lindo esse aí. É Isso. só isso que ele vai falar. É isso. Cara, ó. Se liga. Ninguém tá preocupado se o teu amp é de boutique ou não. Vai preocupar se o teu som é bom ou não. Se a mão tá em dia, se tá tirando um timbre bonito, é É sobre isso. isso, né? E aí, cara, a gente tem aqui. E funcionou muito, né? Cara, e mais uma vez, os presets estão todos disponíveis junto com os vídeos, né? Com o vídeo. Os presets, os vídeos, Os reverbs. a gente vai deixar fixado na descrição E no e comentário. também nos, né, quer dizer, fixado nos comentários. E também na descrição. Se você tem uma pedaleira dessa e curtiu os timbres, cara, vai na fé que tu vai se divertir. Porque é uma pedaleira muito bacana, funciona super bem. Né? A gente fez a HX Stomp aqui, eu particularmente prefiro a HX. Né? Mas é claro que também isso aqui, para você tocar ao vivo, ele tivesse dado muito mais possibilidades. A HX vai ser mais. A não É. ser que você bote um. E até questão de preço, né? Por exemplo, essa está entre 4 mil e 4 e meio. A HX está 5 e pouco, 6, nova. Zero, né? Entendeu? Zero. Então, pô, vai depender do teu bolso, irmão. Vai depender do teu bolso. A gente podia fazer um episódio aqui. Ah. Até quanto de dinheiro qual você escolheria? Vai ser Caraca, maneiro, né? isso é bom. Tiver até 20 mil reais que vai o Esse fractal, o camper, é essas bom. coisas. Isso é bom. A gente podia começar ali dos R$ 1.000 e ir até Caraca. tanto, qual você escolheria? E aí, gostou dessa ideia? Comenta aí. Seria bacana, né? Comenta aí. Comenta aí se tu curtiu essa ideia. Se tu assistiria. Porque se a gente fizer aqui, vocês têm que largar o dedo no like, pô. Não tem jeito. Tem que se inscrever, pô. Verdade. Cara, é Não? isso, né? Mais Mais uma uma brincadeirinha pedaleira. aí. Essa aqui a galera pediu muito. Pediu muito. Então E tá tudo tá aí. disponível aí para você, né? O link tá aí. Vamos para cima, vamos tirar um timbre bonito e é só alegria. É isso. Tamo Até a junto. próxima. E a próxima qual vai ser? A próxima é Ampero. Ampero 1. Ampero 1, MP80, MP100. Que isso. Galera, tamo junto. E bora de timbres, porque tocar bem com timbre ruim não funciona. Tocar bem com timbre bom é coisa linda. Tamo juntão e até a próxima. Vamos nessa.